arrumar o buraco da Fude? Vem aqui ver se a fogueira tá ficando bonita. Venha ver se ela tá certinha. Olha! Eu acho que vai ficar certinho. Fica muito legal, né? Será que a gente vai conseguir assar o nosso milho ali? É, agora tem que acender. Calma, que a gente tem que pegar mais cavaquinho. Ah, tem que pegar mais cavaquinho. Esperar um pouquinho, né? Vai me ajudar?